Por fim, o um último capítulo. O sétimo capítulo é denominado como Serenidade. E o que é a serenidade? A serenidade é um estado absoluto nos quais chegamos para lidar com os nossos problemas. Então, por exemplo, você recebe uma notícia ruim. Você investe numa ação e você tem um prejuízo enorme. O que, que você vai fazer? Você vai quebrar tudo? Você vai xingar os seus colegas de trabalho? Vai xingar sua mãe? Vai xingar sua esposa? Não, você não vai fazer isso. Porque o intuito desse livro é te ensinar como lidar com esse tipo de problema. Não só é, um prejuízo financeiro, mas uma adversidade. Quando você recebe uma notícia não muito agradável, a meta do teu grupo não foi estabelecida, você vai aí tomar fumo do seu chefe, então o que você deve fazer nesses momentos? Feche os olhos, respira, pensa na coisa mais linda que você viu no dia ou na vida. Pode ser uma flor, pode ser é, uma pessoa especial, pode ser os seus pais. Então pensa neles, pensa neles nesse momento, se acalma e encara o problema de uma forma fria, de uma forma simpática, de um sorriso. Se a pessoa chegar te ofendendo, respira, Pensa nessa coisa boa e você vai respondê-lo não à altura dele, até porque ele está por baixo para te ofender, porque ele quer acabar com você, porque ele não aceita só a frustração dele, ele quer te deixar frustrado. E o autor ele ensina: Não, você não vai cair nessa armadilha, você vai encarar isso com serenidade, com compreensão, com calma e paciência para sim apresentar uma solução. Então, capítulo 7: o autor ele junta as ideias dos demais capítulos. Tudo aquilo que foi listado, você junta tudo isso e responde com o principal objetivo desse livro: responder com serenidade.